Olá, pessoal! Estamos indo viajar para a Bahia para o casamento de Flávia e Thalita e vou levar vocês comigo. Agora a gente está indo para o aeroporto em Vitória, saindo de Domingos Martins. São mais ou menos 5h20 da tarde e vai levar mais ou menos 1 hora de viagem, mas está chovendo, o tempo não está muito bom. Depois, quando chegar lá, mostro mais um pouquinho para vocês. Aqui está a Beatriz, dá oi, Beatriz, de Caxinhos. Chegamos em Salvador. Fabrícia, dá um oi. Não, odeio. Beatriz, dá um oi. Aqui. Agora eu tenho que esperar minha mala. Chegamos no aeroporto de Salvador. Agora eu vou buscar, esperar minha malinha. Deve ser umas 11 horas. Nem sei que horas são agora. Tudo bem? Eu tô achando que o terno vai caber. E aí, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Joia? Claro. Você é? Tudo bem. Vamos ver, vamos ver. É, registrando tudo. Quer ajuda aí? Tá aqui. Tá aqui que eu levo, hein? Hã? Tá fácil. Foi? É, eu vim de carro, a gente pega um táxi. Vai. Começando agora, hein? Por quê? Mas e aí? Chegamos no aeroporto de Salvador. Agora a gente vai pro hotel. Bom dia, pessoal. Desculpa minha cara horrível. Eu acabei de acordar, agora são 7h30 da manhã, dia 16 de novembro. E ontem eu não consegui continuar com o vlog porque foi muita correria no aeroporto. É, nós saímos de Domingos Martins por volta de 5h15, 5h30 da tarde. Chegamos no aeroporto de Vitória umas 6h30. Nosso voo era 7h30. E aí eu não gravei mais lá. E nós chegamos, fizemos conexão no Rio de Janeiro. E aí lá foi muita correria, a gente quase perdeu o voo por causa da minha mala. Não sabia se tinha que parar lá pra pegar. Mas nós chegamos aqui bem tarde, aqui não tem horário de verão. Hoje o dia vai ser meio corrido por causa do casamento, então eu vou tentar gravar o máximo pra vocês. Ai, minha cara tá inchada, eu quase não dormi. Eu vou mostrar um pouquinho o quarto pra vocês. O quarto é bem pequeno, aqui estão algumas das nossas coisas. Minha mala. Essas caminhas, aqui tem um banheiro. Aqui a vista. Gosta, né? Odeio. Eu não gosto, né? Mais,
Estamos agora dando uma voltinha no shopping Iguatemi. Berenice.